Aí tu com. Ah, escapou. Ei, João, vem cá. Ei, João, vem cá, corre aqui. Vem cá, João. Vem cá. Vem ver isso aqui. É uma enguia, viu? Cleo! Uma enguia! Sei se ela vai voltar, não. Ela tava bem aqui no rasinho. Aí eu botei ela pra fora e joguei. Só que ela saiu nadando. Não sei se foi um pau. Não. Olha lá. Aí. Não sei o que ainda não. Caiu lá na água. Entrou. Tô com narazinha amarela. Aí. Saiu de boca peluda. É. Aí. Não resistiu, soltou. Eu ia fazer um videozinho com você com ele na boca, mas aí, João, no jiguezinho. Tchau. Peguei duas aqui. Mas nós vamos terminar aqui. Aí tem que botar os caiaques e voltar lá pra fazenda. E por que a gente não deixa aqui? Porque eu acho que nós vamos pra outro rumo amanhã. É sabão. O bicho parece que é mais encebado que os outros. Eu tô com a flecha, João. Já dali pra cá já deu um monte de ação já. E quanto mais no barranco tu jogar, melhor. Olha lá, olha lá. Saiu um lá de dentro do mar. Aí. Olha a bicuda. Olha, fez igual aquele cara, ó. Enrolou a boca e o rabo.
peixe, né? Aí. Entrou? Hã? Aí, tudo maré, hein? Ah. É uma flecha, hein? Aham. Aí. Entrou? Aham. Isso aqui é tucuna. Mas é bonito. Tô. Creio que sim, né? Ei, pai. Mas ele é bonitão, ó. Virasse um pouquinho pro sol, né? Olha lá, bichinho. Rapaz, mas é bonitinha a cor dele, ó. Chegou? Entrou? Aí. Perdeu a coca, viu, João? Vou fazer um bobeiro. Aí. João. Perdeu a coca, viu, João? Peraí. Fazer o quê? Fazer um bobeiro. Ele tava me tirando. Pra ver quem pega primeiro, nós dois. Meu trabalho de tilt bait é imbatível. Aí eu tava fazendo igual ele, aí ele falou assim, é tio, tá fazendo igual eu, né? Ele tá me imitando. Roubou meu trabalho. Aí pega, né, João? Não. Te imitando, né, João? Tanto que pegou, não foi, João? Eita, menino. Tem aqui. Veio um monte assim atrás e ficou batendo na isca. Olha aí! Tucunão lindo, tucunão lindo, tucunão lindo. Ah! Azulão! Tudo bem? Aham. Ah, incharam o torro, meu amigo. Engoliu a isca aqui, ó. Olha, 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 olha a força, Beto. Olha a força, Beto. Olha. Legal, tu é doido! Olha, cadê a isca? Cadê a isca? Cadê a isca? Engoliu! Vem aí cá, meu filho. Você... Tu é doido? Olha, cadê a isca? Meu amiguinho, você é muito voraz. Aí. Tricão, ó. Agora vamos fazer a cirurgia. Olha o tanto de piaba aqui do lado. Aí. Vou soltar já. Ah,
Ah, vem, João, traz aí o teu. Eita, o bicho desse. Olha, soltou. Olha, o alicate. Com alicate? Aham. Foi. Olha a porcaria que eu não trouxe nem um ímã. Aí, João. Ah, me pegou pelo rabo. Ah, a piranha botou nele. Por isso que tu viu a piranha. Deixa eu chegar aí. Ah. Rapaz. Olha, João, mordeu até a barriga. Moço, muito rápido. Elas... Por isso que tu viu a piranha, não foi? Deixa eu virar pro outro lado pra filmar com o sol. Meu Deus do céu. Vira pro outro lado. A piranha aqui é o tanto. Vai perder a isca. Olha só. O tempinho de chegar no caiaque. Jesus, mano. Deixa eu chegar mais perto aqui que eu quero... Me dá aí, o teu remo aí. Oh, puxa aqui. Filmar bem de pertinho. Cara do céu. Me parecendo... Demais, né? Olha, e a bocada dessa aqui, olha o tamanho. Pega uma piranha aqui só pra... Cara... Tem alicate aí, será isso? Tem. Alicate do problema é meio ruim, tirar. O jeito que tá aqui... Os... É piranha bicuda aqui. Olha, deixou só o buraco não, ali. Não deu 20 segundos. Sério? E não, vou soltar. Solta. Aí elas começam a bater. Vou matar ele rapidão. Rapaz, que bonito, olha. Bonito. Olha o amarelo embaixo dele. Uhum. Olha o aparelho amarelo embaixo dele. Uhum. Ai, que bruto. Urra. Rapaz. É bom, é brigador. Tô com narizão. Agora vai sair a foto, hein, João? Olha aí, João. Ai, ai, tá bruto. Tá filmando. Quero ver o quê? Agora vai sair a foto, hein? Realmente. Meu. Oxi, as piranhas todas embaixo. As barbatanas dele tudo amareladas. Tá ficando na boca dele. Tem que assim na venta. E as barbatanas. As barbatanas dele tudo amarelada. Ixi, João. Tem que meter o alicate na boca dele, que ele pegou assim na venta. Cuidado, não faz muito estilingue, não. E bota a vara lá. Bota a vara lá. Já dá pra tu. Oi. Levanta um pouquinho mais a vara que ele vai. Recolhe um pouco. Com a mão mesmo, assim, ó. Tu só roda. Precisa nem soltar. Pegou? Mas era muito grande, é que eu tinha visto. Não era nem piranha, porque era cinza. Ó, segura assim, ó, pertinho da chumbada. Tá ali longe. Agora sim. Eu vou pegar essa aqui que veio até aqui, porque era muito grande. Aí. Olha, rapaz. Ah. Olha, veio outra atrás ali. Cortou. Cortou. Não foi? Sim. Eu vi a outra passando na linha. Bota dentro d'água, ela morre fácil, João. Rapaz, João, tu tirou uma cachorra aqui no paradeiro. E aí, mestre? Tá violento, João. É pra ela, João. Opa.
rodar um pouquinho mais, botar um no sol. Tá ficando escuro, não? Não, tá bom. Deixa eu tirar aqui na GoPro. Deixa eu oxigenar bem. Ó. Mostra aí. E aí, galera? Tudo bom? Eu tô pescando aqui no Rio Araguaia e pela primeira vez peguei minha cachorra e a facão, que eu não sei muito bem. É a cachorra larga. Ali. Mostra pra câmera aqui direitinho. Vai lá, solta. Bora, moça. Vai embora, vai embora. Foi. As piranhas aqui não perdoam, não. Não pode vacilar, não.